Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cristo, de volta com mais um episódio de Rhyme Legenda e sejam muito bem-vindos. Já deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, rumo a 2K aí, vamos tentar chegar a 2 mil inscritos até o final do ano? Não sei, talvez, se vocês me ajudarem eu consigo, hein? Então vamos continuar nossa aventura aqui com o Rhyme, hein? Nessa fase aqui, poxa, Golem! Vamos jogar, sem enrolação, vamos direto ao ponto. Pelo nome, né? Já sabemos que vai aparecer um Golem, né? Boa. Vamos tentar observar salinhas secretas, hein? Porque faltou. Já duas fases que falta salinhas secretas. Duas fases seguidas. Isso é um problema, né? Começou a nevar. Eita, o que, que é isso aqui que explodiu? Nossa. Caraca. Ah, tá. Pera aí. Coisa escondida aqui, ó. Beleza. A primeira salinha secreta já encontramos aqui. Que tem que ser no... na sequência correta. Beleza, de boa. Ficar de olho pra encontrar mais uma sala secreta, né? São duas por fases. Bom, faltou um sim ali. Beleza. Ó, tô ouvindo mais uma. Opa! Vem aqui. Boa! Ok. Ai. Peguei. Você tá rápido, hein? Nossa. Loucura. Sobe aí. Bom, é por aqui mesmo. Vem aqui. Ah. Bom, vamos lá. Espero não ter deixado nada para trás. Estou ouvindo um help me. Nossa, tá bem aqui. Será que dá pra... deu. Ai, meu Deus, tá caindo tudo. Tá caindo. Corre. Será que eu arrisco pegar ali? Ali embaixo? Opa, a salinha secreta aqui, ó. Aqui. Ah, não é. Me enganou, né? Era um local secreto, porém... não o que eu tava esperando, né? Aqui, ó. Espera descer aqui, ó. Eu vou pegar ali embaixo. Já vou ficar no soco preparado. E olé. Olé. Boa. Ai, meu pai. Pula. Sobe isso aí, não cai não. Nossa, o que, que eu fiz, gente? Bom, vamos esperar uma carona aqui. Uma carona mais segura, né? Agora. Não é pra você pular pro outro lado, meu filho. Bom, aqui eu acho que é o lugar mais... o ponto mais alto que a gente tá. Não tem nada ali. Bom, beleza. Essas pulguinhas aí. Elas acho que enganam, né? Com a cor delas. Ó, aqui embaixo tem coisa, hein? Que eu já encontrei. Ó, tem uma cordinha aqui. Ah. Bom. Conseguimos achar... essa linha secreta aí. Boa. Caraca, essas bolas quicam tudo aqui e não explode, não? Vai, joga aí. Vou jogar um put. Haha.
Beleza, maravilha. Salvamos aqui. Não tem mais sala secreta nessa fase. Agora é só se preocupar em salvar os Tinsins da... que estão na fase normal, né? Alguns às vezes estão escondidos também, né? Ó, tipo esse aqui, ó. Aqui embaixo aqui, ó. Olha onde tinha um. Sacanagem. Opa. Ai, quase relei ali, hein? Opa, opa. Ah, não. Não tem nada ali. Aí sim. Ixi, de novo aquele. Pera lá. Agora. Nossa, como é que eu mato aquele bicho ali? Ai, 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 ai. Ai, não, não, não. Ai, meu Deus, maldito. Não, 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 não. Nossa, cara, minha cabeça. Nossa, eu consegui me salvar ali. Ai, foi pro direto pro espinho. Quase consegui. Bom, vamos lá. Não, é pra se jogar desse jeito. Ah, beleza. Ai, droga. Deu ruim, hein? Deu muito ruim. Deu ruim demais. Deu ruim demais. Só faltava conseguir me salvar aqui, hein? Acho que se eu tivesse pulado pro outro lado, talvez eu teria conseguido. Caraca, essa partezinha aqui é complicada, hein? Beleza, parou. Pera, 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 pera. Ó, tem outro ali, ó. Tem outro Tinsin ali. Beleza, beleza. Vambora, vambora. Bom, tem mais um pra salvar e o do final da fase. Pera, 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 o que aconteceu? Eita, é chefão, chefe. Ok. Do outro lado agora, né? Ai. Nossa. E agora? Boa! Caraca, de primeira! Pera aí, vem aqui, meu amigo. Vem aqui. Boa! Boa! Nossa, eu imaginei. Ixi, vai dar trabalho igual o outro chefe que teve. Mas até que não. Beleza, subindo. Com muita calma. E agora o último aqui. Salvamos. Ó, essa deu 100%, hein? Maravilha. Assim que eu gosto. Deu ouro em tudo. Muito bom. Vai abrir mais uma fase nesse mundo aqui, hein? Ok, mais uma fase com o Pernilongo. Aguente firme! É, tem que aguentar, né? Estamos nas nuvens. É raio pra todo lado. Opa! Calma lá, vocês estão... Beleza, vamos lá. Inalar.
Dá pra inalar o quê? A nuvem? Não. Eu não sei se eu posso relar nas nuvens. Creio eu que não. Opa. Boa. Olha o navio lá atrás, que da hora. Eita. Nossa. Achei que ia explodir tudo ali. Ô, louco! Não vi a nuvem. Complicadinho. Beleza. Ai, peguei o lado errado. Aqui, ó. Nossa. Boa. Ai, nariz coçando. Não coça não, nariz. Nossa, explodiu tudo. Ai, ai, ai. Boa. Caraca. Ai. Deu tempo. Boa, boa. Boa, ó, combo, hein. Nossa, levei dano. Calma lá, coraçãozinho, eu preciso. Não posso levar mais dano. Senão eu morro, eu começo tudo de novo. Nossa, eu não salvei nenhum Chinsen ainda? Agora, agora, agora. Eita, esse abelhão aí. Ai, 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 ai. Eu não sei se... Ai, não, não. Não sei se... Uia! Nossa! Meu pai do céu, que difícil. Ó, tem um ali. Ah, é, abre aqui. Boa. E aqui? Ah, tá. Quebrar aqui, ó. Ai, não. Bobeira, bobeira. Torreta pra todo lado. Ai, ai. Beleza, salvei o segundo. Eita. Calma lá. Ah, dá pra quebrar ali um. Eita, vai vir. Ai, meu Deus. Gente. Fica aqui. Opa. Caraca, difícil. Acabou. Ufa. Musiquinha da alegria. Bom, conseguimos salvar os três Chinsens da fase. E eu acho que deu 100%, hein? Passou de 300 looms. É isso aí. Mais uma fase 100%. Uma menos pra gente voltar. Ai, ai. Maravilha, abriu mais uma fase aqui. Outra dica. Nossa, correr atrás do tesouro. Tesouro pernudo. Templo traiçoeiro. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Eita. Ele batendo em mim? Tá louco. Eu vou correr dele. É mais ou menos isso que ele pensa. Esse tesouro. Opa, já tem um Chinsen aqui no comecinho. Lembrando que isso aqui, se eu morrer, começa tudo de novo.
Nossa, loucura. Ai. Ah, eu achei que eu tava com um coraçãozinho. Não estava. Essa música é muito, muito boa. Eu que não sou bom. Vamos lá. Boa. Eu acho que eu não tenho que pular ali. Eu tô pulando. Eu não vou pular dessa vez. Eu acho que esse é o erro. Só de ir direto com a velocidade, acho que você já alcança, entendeu? Nossa. Ó, não vou pular. Aí, viu? Nossa, que loucura. Ai, consegui vazar. Nossa. E deu bom. Não sei se deu tim, sim bom. Ó o meu dedo. Ó a marca aqui, tá? Não sei se dá pra vocês verem. E deu bom. Deu 100% também essa fase. Aí sim. Beleza, completamos aqui por enquanto. É, temos selos da sorte pra abrir. Bilhetes da sorte temos 4. Já vamos raspar eles, ó. Uma fase. Back to Origin, beleza. Uma nova pintura. Mais um aqui, ó. Mais uma fase. Tá acabando já, né? Então, as últimas fases que estão sendo desbloqueadas aqui. Mais uma fase. De volta às origens. E o último aqui. Muitos looms, 10 mil looms, né? Isso mesmo. Legal. Já abriu alguma aqui? Não, não abriu alguma aqui. Vamos procurar qual fase que abriu nos outros mundos, então. Vamos dar uma recapitulada. Abriu aqui, abriu aqui. Porque tá com o ponto de exclamação ali, ó. Então, acho que abriu duas fases aqui, uma lá. Vamos ver. A última aqui. Abriu uma fase aqui. Que a gente já encerra esse mundo, depois falta um Tinsing ali, depois eu volto. É, calando o pássaro, é o boss, hein? Já vamos direto pro boss. Olha lá o tamanho dele. Tirando uma soneca, né? E eu vim de boa ali pra salvar o... Eita. Ai. Pera lá. Eita! Nossa! Ok. Eu entendi. Boa, boa, boa. Eita. Eita, agora é no ar. Batalha no ar. Ah, eu tô ali. Eu não sei o que aconteceu. Eu perdi meu personagem da tela aí. Olha a rajada de vento. Isso faz que nem uns avião ali. Ai, ai, calma lá. Boa, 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 boa. Eita. Não, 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 não. Vamos lá. Aqui, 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 aqui. Salve aí. Ele cansou? Ou não? Era assim mesmo. Ah, tá. Não, não, não.
aqui que tem que bater, né? Ah, eu não entendi. Eu não entendi o lugar que tem que bater, porque não tá aparecendo. Será que tem que fazer ele engolir esses bichos aí, ó? Não, né? Aqui. Ah, eu acho que eu tenho que puxar o rabinho do cabelo dele. Eu acho que é isso. Vamos tentar agora. Ó, agora ele vai. Potência total aí. Ai! Nossa, tudo de novo, misericórdia. Agora eu entendi. Beleza. Boa, boa. Fomos rápidos dessa vez, hein? Aqui. Ai, ai, ai. Calma lá. E deu. Nossa. Virou uma galinha. Ai, Deus. Bom, de segunda, deu certo, consegui. Maravilha. E deu 100% também, boss 100%. Os boss desse jogo são muito engraçados, né? São muito engraçados mesmo. Beleza. Conseguimos mais esse mundo 100%. Incrível, você salvou esse mundo dos pesadelos. Você realmente merece esses 5 bilhetes da sorte. Ok, maravilha. Vamos lá, raspar. Temos 6 totalizando aqui, ó. Mais uma criaturinha. Vamos raspar tudo já, né? Ó, mais uma fase. Back to Origins. Maravilha. Vamos lá. Looms. 500 looms aí. Mais uma criatura. Mais looms. 2000. E o último bilhete da sorte de hoje. Mais uma fase de Volta às Origens. Ok. Já abriu. Ó, abriu. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Vamos aqui na ordem, na sequência. Terra da Gula. Vamos ver qual fase que vai abrir aqui. Abriu uma. E abriu duas. Já abriu as duas daqui, hein? Dá pra gente fazer mais uma aqui. Quando eu olho pro lado, galera, pra ver se tá gravando certinho o vídeo, se... Pra ver o tempo de gravação. Por isso que às vezes eu dou uma olhadinha pro lado aqui. Bom, então vamos para a fase em chamas. Fase com besourão também, né? Com pernilongão. Vamos lá. Maravilha, é o começo. É sempre fácil, né? Depois que... Nossa, eu nem vi o negócio ali. Depois que vai complicando. Beleza, destruindo tudo. Pra onde eu vou? Aqui. E agora, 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 agora. Boa. Boa, garoto. Beleza, primeiro team, sim, salvo. Boa. O batalhão aqui de
Nem sei que bicho é esse. Acabou a música. Eita, ficou rápido aqui. O que aconteceu? Ficou escuro. Fui pro gelo. Boa, boa, boa. É aqui, cara? Ai, meu Deus. Nossa. Brincando de pula-pula aí. Aqui. Nossa. Boa. Abre caminho pra eu passar. Beleza. Ufa, tô indo bem até. Eita, o grandão lá atrás. Comeu o castelo. Caraca. Eita, deu. Nossa. Nossa! Ai, uva, achei que era tudo de novo, não é? Olha lá, ele vai comer um castelo lá no fundo, gente. Loucura. Comeu que não devia, lá. Agora vai gorfar tudo. Oi, quase. Não posso ir muito pra frente. Porque se cair na minha cabeça alguma coisa, né? Ui, que susto. Achei que ia cair ali. Ai, droga. Passei? Passei. Ufa. Fase bem divertida essa. Maravilha. Muito bem. Salvamos os três Tinsens da fase. E também acho que deu 100%, hein? Deu, ó. 419. Deu de sobra. Muito bom. Umas três Tinsens salvos ali pra numeração. Totalizando 541 Tinsens até. E agora é o chefão, né? Aquele que tava lá atrás comendo. A gente vai lutar contra ele, né? Queimo por você. Mas vamos nesse chefão, galera, no próximo episódio. Já tá chegando aí nos 30 minutinhos de vídeo, pra não ficar muito longo, muito cansativo pra vocês assistirem, ok? Então, espero vocês no próximo episódio de Rayman Legends, essa série insana de divertida. Então, vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima e tchau, tchau. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal e acionar o sininho aí ao lado, se inscrever, porque aí você vai receber notificação sempre que enviar um novo vídeo aqui pro canal. Além daqui do canal no YouTube, eu também tenho as minhas redes sociais. Me siga lá no Facebook, ChrisGamerBR. Tem também o Instagram, ChrisGamerBR. Lá eu posto imagens todos os dias de games, notícias. Você vai gostar. Me siga também no Twitter, ChrisGamerBR. E muito obrigado!